Nesta quarta-feira, expositores, técnicos e colaboradores da prefeitura se esforçaram para garantir que tudo fique pronto até amanhã da quinta-feira, para a abertura da nona edição da Via Tecnológica do Leite. O evento é uma promoção da Associação Comercial e Prefeitura Municipal e será realizado no Centro de Eventos do Parque de Exposições Jaime Cane Júnior, de quinta até sábado. É um evento totalmente voltado à cadeia do leite, né? Então nós teremos aqui 3 dias de eventos voltados à genética, melhoramento, nutrição, equipamentos, network, contato, novidade, tudo que tiver de bom, de melhor ou de novo na cadeia do leite, nós estaremos mostrando aqui em Francisco Beltrão durante esses 3 dias. A novidade da edição deste ano é o ranqueamento nacional do gado holandês na tarde desta sexta-feira. Para quem não sabe, o que é o circuito nacional? É uma somatória de pontos que o produtor que participa aqui, participa em Castro, participa em Carambi, participa em Minas Gerais, e os animais vão somando pontos como se fosse um grande campeonato, e no final do ano então tem a pontuação dos animais mais valiosos do Brasil, né? Estão sendo esperados milhares de visitantes, principalmente dos 3 estados do Sul. A abertura da Via Tecnológica do Leite está programada para as 9 horas da manhã desta quinta-feira, com a presença de autoridades locais e regionais e também do secretário de Abastecimento e Agricultura do Paraná, Norberto Ortigara. Tudo é gratuito, acontece dentro do centro de evento aqui no Parque Exposições de Francisco Beltrão. Tecnologia, inovação, conhecimento, entretenimento, gastronomia, tudo vai acontecer aqui durante esses 3 dias na Via Tecnológica do Leite, e você estará aqui na maior bacia leiteira do Paraná, que é o sudoeste do Paraná.